Antes de vir arrematando também, uma outra linha de pensamento é o quê? O nome Yada significa sabedoria em hebraico. Eu não encontrei tão fácil essa tradução aí, mas eu fiz uma pesquisa da língua hebraica, analisando as letras não são simplesmente letras, né? Elas são hieróglifos também. Então cada letra tem várias conotações. Eu não achei tão fácil de encontrar essa Yada aí, mas suspeito que venha dessa letra aqui. Olha que legal que ela significa, né? Braço, mão, ações, né? É uma letra que indica que aquela palavra é um verbo, trabalhos e feitos, né? E essa letra, então, já que ela significa mão, braço, eu puxei tanto, né? O mascote pode ser uma mão, aí desde a mãozinha como família Addams até uma mão robótica, que é uma versão steampunk, uma versão mais tecnológica. Ou fui ver a forma da letra em si. Ela tem mais ou menos essas grafias. Já dei alguma estilizada também, fiz alguns ensaios para tentar chegar em alguma peça de impressão 3D, talvez, né, para se o nosso mascote for um robô, ou mesmo um animal, para puxar um pouco para essa forma. Engraçado que acabou virando meio um Y também nos meus rascunhos. Eu já vou mostrar mais algumas ideias com isso aqui.